Eliane da Silva Abreu chora a perda do irmão, mas também pela vida de alguém muito especial. Ela é tia de Maria Vitória, um dos três sobreviventes do acidente entre um ônibus de passageiros e um caminhão-tanque na BR-316. 7 pessoas morreram carbonizadas, entre elas o pedreiro Wilton da Silva Abreu, de 28 anos, pai da menina. O corpo de Wilton Abreu foi identificado através da arcada dentária e seguiu para Balsas, no Maranhão, no final da tarde desta terça-feira. Maria Vitória continua internada no Hospital de Urgência de Teresina. Ela conta detalhes do acidente. Para a menina e a família, o pai foi um herói. A Vitória, ela está sob os cuidados. Ela está com a perna, dois pés queimados, a mão queimada e o rosto bastante preto e bem machucado o rosto do lado da queda. O estado de saúde de Maria Vitória e dos outros dois sobreviventes é estável. Porém, a menina chora muito com as dores provocadas pelas queimaduras e também ao relembrar o acidente. Ela está em estado muito de choque. Ela disse: tia, o ônibus pegou fogo, meu pai me jogou fora, disse que era para me pedir socorro para ele. Mas tia, eu tô queimada, eu quero ver meu pai, eu não quero ver ele da situação que eu tô. Eu tô queimada, tá doendo, e meu pai, como é que ele tá? Eu só não tenho coragem de dizer para ela hoje, porque ela é uma criança. De 6 anos de idade ela não tem. Ela tá muito abatida, ela viu tudo como aconteceu, ela sabe tudo. Ela quer contar e no mesmo tempo ela para. Eu não tenho como, conforme a saúde dela, que eu vou contando os poucos. Que o pai dela não se encontra mais entre nós, só a saudade. Eliane reclama que a empresa transbrasiliana não deu apoio à família e pede justiça. Eu só peço que justiça, porque o último que eu sei, o motorista foi uma ultrapassagem que não devia. E levou várias vidas e minha sobrinha ficou sem o pai. Já não tinha mãe, ficou sem o pai, ficou só com nós. A Transbrasiliana não deu apoio para nós, não disse que meu irmão estava falecido, não disse nada. Só disse que não tinha nada o que dizer. Hoje eu vi o rapaz, eu disse: olha, no momento, a única coisa que eu vou te dizer, tu pega meu irmão, que eu já reconheci, eu vim do minhas custas. Eu vendi o outro celular que eu tinha para mim vir. Só pelo dinheiro da passagem, reconstruir o que se foi é difícil, não reconstrói. Mas tentar ir uma vida além, uma vida que parou aqui, uma construção que começou a levantar e ela parou, teve que derrubar e começar do começo. O meu irmão, ele foi um herói. Muito abalada, Eliane se afasta rapidamente. Ela volta para junto da sobrinha, que ainda não tem previsão de alta. A menina, que só viu a mãe uma única vez na vida, agora vai precisar de muita ajuda para seguir em frente.